Thank you.
34 anos. Sim. É professor de maquiagem. Isso, né? Maquiagem. Hoje eu não tinha maquiagem, não, né? Nervosismo não deixa. Sua história só tem peso, né? Deve ser. Inclusive eu não consegui ficar em casa, eu falei assim, não,
Yeah.
por 10 vezes está preso aqui.
Cerdanya, arquiteto, urbanista, fiscal de Estado por Ciudad Independiente de Madrileo, 49 años, primero candidato, finalista. Mi querido amigo Wilco Cunha, que fará entrega do prêmio do vice-reitor. E ele estará este ano com o próximo prêmio de R$3.500. Eu chamo Alex de Oliveira Silva, vice-reitor do Capital do Ensino e Cultura. Wilco Cunha, nosso grande coordenadista do Carnaval do Rio de Janeiro, na Janeiro, quando ele vier o Carnaval, coloca a faixa do Alex e recebe também um troféu, troféu de vice-reitor. Atenção, rapaziada, vamos soltar o vice-reitor! Aí está Alex de Oliveira Silva, vice-reitor, Carnaval 2022, troféu, faixa e um cheque de R$3.500. Devidamente fechado pelo nosso Wilco Cunha. Isso que fará amanhã aqui na festa, aqui no palco da cidade de Santo, a partir das 18 horas. E convido a todos, portões abertos, todos que quiserem ter uma faixa de pão. Vamos chamar agora o rei novo eleito para o Carnaval de 22. Vai receber coroa, faixa, com cheque de R$30.000, que é a premiação da Prefeitura do Rio. Eu chamo o novo rei novo. Vem aí o Wilson Dias de Castro. Senhor presidente do Rio do Sul, Daniel Maia, para fazer a entrega da faixa, coroa, tiara, tudo o que ele tem direito. Esse é o novo regalo do Carnaval de 22. O Wilson Dias da Nossa Lã. Esse momento recebe também coroa, o centro. Alô, Vila Isabel! Como o Leão vai soltar o seu corpo agora?
Chabuz. El Cigani Conceição Jesus.
prêmio de 30 mil reais. Tiara, cetro, faixa, chamo o meu amigo Bruno Matos, vice-presidente da Rio Tour, que fará a premiação da Rainha do Carnaval. Atenção, cidade do Samba! O Carnaval tem uma nova rainha para o Carnaval de 2022. E ela é... Baiana Vamos ver uma manhã.